entregou pro Guerra. Condição legal, saiu Aranha, tocou por baixo. Balançou. Do Palmeiras. É de Guerra, lançado, sai Aranha, ele bate por beija mais uma vez. De bate pronto, lançamento de Tchê. Guerra sai em condição legal, adianta-se Aranha. Entregou na frente, Guerra finalizou! Balançou! É do Palmeiras! Assistência de Eric! O toque do Gabriel, que bela assistência de calcanhar do Eric. Segundo do Palmeiras, à frente de novo.